Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Felipe. Hoje eu tô aqui para falar e para dar meu depoimento sobre WhatsApp Pix. Falar para vocês se funciona, se vale a pena, se realmente vale a pena ali estar adquirindo e comprando, tá? E também tirar dúvidas. Muita gente com dúvidas sobre o WhatsApp Pix, se realmente você vai conseguir fazer uma renda essa ali, se realmente ele funciona, se realmente vale a pena, se é seguro. E também falar um pouco da minha experiência depois que eu acabei comprando, adquirindo aí e testando o WhatsApp Pix. E para você estar assistindo esse vídeo, eu peço que fique até o final, pois eu tenho um alerta muito importante para falar para vocês e que ninguém em nenhum dos vídeos fala a respeito desse WhatsApp Pix. Bom pessoal, eu conheci esse WhatsApp Pix através de quando eu comecei a precisar de uma renda extra, precisei trabalhar em alguma outra coisa ali que me fornecesse uma renda extra ali por mês, e eu vi que tinha muita gente ganhando dinheiro através da internet, e na internet seria uma bom começo, porque eu poderia intercalar com o meu trabalho ali, que eu tenho trabalho fora, então atrapalhar ali o horário do meu outro trabalho, né? Então eu consegui me encaixar ali super bem num horário para me fazer essa renda extra, pesquisando bastante, pessoal, pela internet, como ganhar dinheiro pela internet, como funciona, por onde começar, essas dúvidas que a gente sempre tem, né? Então, pesquisando bastante, eu acabei encontrando esse WhatsApp Pix. Eu achei interessante, eu entrei num site oficial e gostei bastante do que estava propondo, do que eu vi. Só que até então eu ficava com o pé atrás, né? Porque eu não sabia se realmente funcionava mesmo, se realmente vale a pena, se não era golpe. Então, eu fui atrás de depoimentos de pessoas que realmente compraram, adquiriram o WhatsApp Pix. Eu queria ver as experiências das pessoas. E eu tive ótimas avaliações. O pessoal realmente estava fazendo ali uma renda extra, estava conseguindo fazer um dinheiro ali por mês. Então, isso me deixou seguro de estar comprando, vi que estava funcionando para as outras pessoas. E pensei, por que não funcionaria para mim, né? Então, eu fui lá, comprei, adquiri, testei. Realmente, o WhatsApp Pix funciona, vale muito a pena, tá? E o WhatsApp Pix, ele é um aplicativo, pessoal, onde você simplesmente vai avaliar ali produtos de grandes marcas. Então você vai estar ali avaliando os produtos, se realmente ele é bom, se realmente ele é ruim, né? Você vai estar avaliando ali os produtos de grandes marcas ali, de grandes empresas, e você vai ser remunerado por isso, por cada avaliação que você fizer das marcas. E por que as empresas fazem isso? Porque as empresas precisam das suas avaliações ali para eles estarem vendendo mais ainda os produtos, né? Quanto mais o produto é avaliado, mais produtos eles conseguem vender e você vai ser remunerado por isso. Então, quanto mais você fazer avaliações ali nos produtos, você vai estar recebendo por cada avaliação. Então, realmente o WhatsApp Pix funciona, vale muito a pena, tá? E bom, um alerta muito importante que eu tenho para dar para vocês, e que ninguém em nenhum dos vídeos falam a respeito desse WhatsApp Pix, é que tomem muito cuidado quando vocês forem comprar e adquirir ele, tá? Pois tem muitos sites falsos por aí. Ver que esse WhatsApp Pix está funcionando aí, tem gente ganhando dinheiro com ele bastante, fazendo sua renda extra por mês. E tem gente aí que de má fé que acaba clonando esse site, e tem gente comprando esses sites clonados, sites paralelos, e realmente não estou conseguindo acesso, né? Então por isso, pessoal, só pode ser comprado no site oficial deles, tá, pessoal? Mais nenhum lugar. E bom, para estar ajudando vocês, eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição o site oficial do WhatsApp Pix, que foi onde eu comprei e adquiri, tá bom? Espero ter ajudado vocês. Um abraço e até mais.